Salve, rapa! Aqui é o Ferrez, beleza? Sejam bem-vindos ao canal mais uma vez. Lembrando a vocês, obrigado pelo Apoia-se. Quem participa da minha campanha no Apoia-se, apoia.se/Ferrez, que ajudou a comprar um microfone que ainda não chegou aqui em Tapsirica. Estamos esperando o microfone chegar. E nós vamos falar hoje um pouquinho. Então, mais uma vez, muito obrigado, pessoal do Apoia-se, tá? Que está na campanha aí. Valeu, rapa! Bom, a gente vai falar do chamamento do pessoal do MMA, né, dos integrantes de academias aí, que em Curitiba resolveram convocar uma parte dos amigos dele, a população ali, para poder colocar a bandeira de volta no mastro. E aí teve toda aquela coisa piegas de cantar o hino, que é o nosso hino, nem é hino, nosso hino é uma marcha. Mas aí o pessoal estuda aí, né, quem sabe para um pouquinho também só de puxar ferro, né? Puxar ferro é importante, cuidar da saúde, do corpo, né? Essa é importante, mas também é importante ler, se informar também, que a porra do bagulho não é nem hino, né? Nós temos uma marcha, né? É uma marcha, mas tudo bem. Uma hora a gente faz um programa só sobre isso aí, informando até o pessoal, para vocês poderem mandar também para eles poderem aprender um pouquinho, né? Mas eles foram lá de maneira patriótica, segundo eles, combater os antifaz, né? Então, combater os antifaz é pôr a bandeira no lugar. Rapa, primeiro, tem todo o direito de fazer isso aí, de fazer uma passeata, de colocar a bandeira. Isso aí, mano, eu bato o pé pela liberdade, irmão. Pra nós, a liberdade é em primeiro lugar. Então, eu acho que tanto os caras do Antifa podiam lá fazer seu protesto, certo? Agora que todo mundo tá chamando só Antifa, que na verdade são vários outros grupos, né? Mas nesse país é assim, você tem que explicar o Antifa. O antifascista tem que se explicar. O antifascista tem que explicar por que que você é antifascista. Por que que o fascista não pode se falar mal de negro? O fascista não pode falar mal disso e daquilo? Por que que o fascista não pode se colocar na sociedade e quebrar os direitos dos outros? Como que você é antifa? Né? É muito louco isso, né? Já começa por aí, porque é o que é o tom de você se explicar se você quer o bem do próximo. Como eu sempre digo, o meu partido é o próximo, sou coligado a partido nenhum. Primeiro lugar, beleza? Não sou coligado, não sou preso à religião, não sou preso a culto e não sou preso a nada que tenha que ter se inscrito lá e ter feito a carteirinha, que nem é o caso dos partidos políticos, né? Então, eu sou a favor da liberdade. Beleza, vai lá, faz seu protesto. Você acha que tem que quebrar banco também? É poucas, os bancos prejudicam o país pra caralho. Se você acha que tem que quebrar um símbolo nacional onde você cresceu em desigualdade... Ixi, tá tocando a campainha aqui, ó. Eu vou atender enquanto eu faço o programa com vocês, beleza? O pessoal vem entregar aqui, só um minutinho. Opa, peraí. Já vou abrir aqui que eu tô gravando o programa. Você entra e espera um pouquinho, tá bom? Valeu. Então, aí o que acontece, rapa? O bagulho pra vocês verem que não é editado. É uma loucura da porra, certo? Então, pra vocês verem como que acontece. Os caras têm o direito de fazer o bagulho, tá ligado? Só que a partir do momento que os caras começam a provocar, tá ligado? Fazer essa algazarra, aí é algazarra mesmo, né? Porque quando é a parte dos militantes, aí não é algazarra, mas a parte deles não é algazarra. Mas foram acompanhados pela polícia, protegido ali pela polícia, aí não vai ter tumulto mesmo, porque a polícia tá ali para proteger o que vocês pensam. A polícia tá ali para proteger exatamente esse governo de merda, esse governo corrupto, e é corrupto sim. Não vem se apegar não é corrupto, é um governo que é feito para mudança. Mudança o quê, mano? Mudança o quê? Desde o começo está se aliando ao Centrão agora, está aceitando norma de tudo que é jeito.